sejam todos bem-vindos ao quadro Eu Me Cuido e Você. E chegou o tão esperado dia que vocês não param de me perguntar nas redes sociais. Quem é o meu personal e a minha personal? Isso mesmo, gente. Agora é uma dupla. Tenho duas pessoas, dois personagens em cima de mim que estão me estraçalhando, mas que eu tô vendo grande resultado. E hoje eu tô aqui na academia Forma e Força. Eu vou apresentar eles para vocês. Eles vão contar um pouquinho da história deles e nós vamos mostrar o treino também. Nós vamos mostrar um treino real. Não tem nada de corte, de edição, vocês vão ver como eu sofro realmente e como é delicioso quando termina esse treino. Mas antes de mais nada, eu quero agradecer a Luísa, da loja Aquamarine, que fica na Avenida das Esmeraldas. Isso mesmo, gente. Aonde era antiga Líquido, agora ela tá com a loja completa da Líquido lá na Aquamarine. Você tem toda a moda casual, a moda fitness e a moda praia. Esse macacão que eu tô usando aqui hoje, gente, ó, é de lá. É um macacão maravilhoso que realmente vou ser sincera com vocês. Eu fiquei até com dó de colocar o macacão pra vir treinar, que dá vontade de colocar ele, colocar um salto e sair pra noite. Ele é muito confortável, ele é muito resistente. O tecido dele é grosso. Eu tô encantada com a moda que vocês vão encontrar lá na Aquamarine. Então, assim, eu super indico. E sem falar nos acessórios, ó. Você que vai sair pra caminhar, você já pode sair também, ó, com os acessórios de lá. Você pode levar o seu celular, o seu dinheirinho pra água de coco. E você vai estar linda, maravilhosa. Quero ver vocês, todos vocês, de Aquamarine, lá na Avenida das Esmeraldas e na academia, usufruindo dessa moda linda que não para de chegar novidades. Mas agora vamos parar de lero-lero e vamos partir para o que interessa, que é vocês conhecerem essa dupla maravilhosa com quem eu estou treinando agora. Sabe por quê? Eu me cuido. E você? Sim, acabou o mistério. A dupla está aqui ao meu lado agora, o Marcos Zanetti e a Dani. São os meus personagens que estão realmente acabando com a minha vida. E vocês vão poder conferir isso no treino, porque o treino é pesado realmente. Marcos, vamos contar um pouquinho da sua história. Como que surgiu a paixão pela musculação? Eu era um pouco acima do peso. Então eu resolvi entrar na academia, fui treinando, tudo errado, como sempre, quem começa. Fui pegando gosto, até que um dia eu resolvi estudar sobre o assunto. E foi meu maior interesse, gosto, é minha profissão hoje. Virou uma paixão, porque esteticamente eu mudei muito, fiquei muito feliz com a mudança e foi o que me agradou, fez se apaixonar por isso. Então qual que é a sua formação? Eu sou formado em licenciatura de Educação Física pelo IEDA e bacharel em Educação Física pela Unimar. Você que está agora já há quanto tempo exercendo a profissão de personal? A profissão de personal na área mesmo há 3 anos. Antes eu tinha outra profissão porque na cidade que eu morava não comportava trabalhar com isso. E quando você decidiu que você ia se formar, fazer musculação, teve alguém que foi contra? Porque era difícil, né? Hoje todo mundo quer se cuidar, mas antigamente era um pouquinho mais difícil. É, realmente, todo mundo foi contra a escolha que eu fiz de faculdade, porque falava que não dava dinheiro, que era apenas um passatempo, um hobby. Mas pelo amor eu resolvi fazer e teimei e continuei. Tô aqui. Gente, e tá aí se dando muito bem, viu? Porque olha, se for pra falar em profissional, em personal, eu tenho que falar nesses dois aqui. Porque realmente eu fazia muito exercício errado, vocês não têm noção. A minha dificuldade em alguns exercícios, mas nós vamos contar mais daqui a pouquinho. Agora eu quero saber da Dani. Dani, você também, super novinha. Eu sei que você vinha de uma outra profissão, mas a sua paixão sempre foi musculação. Sim, eu sempre gostei muito da musculação, porque ao contrário do Marcos... Eu era muito magra, então sofria bullying e tal, e eu queria mudar esteticamente, né? E num curso que eu fazia, uma amiga minha uma vez falou: Dani, você fala muito sobre academia, por que que você não faz educação física? Isso ficou martelando na minha cabeça, né? Aí eu fui pensando, e aí eu fui e fiz o vestibular.
no vestibular eu passei e comecei, começou a paixão. Já estava treinando há algum tempo, já estava vendo a mudança estética. Fui querer me aprofundar, até porque por causa do outro curso também, foi por conta de saúde que eu fiz, que eu sou formada em técnico em nutrição. Foi por conta de saúde, sempre gostei desse ramo de alimentação, de atividade física. E resolvi me aprofundar no assunto. Aí resolvi fazer educação física, me aprofundei no assunto e hoje estamos aí. Tenho certeza que você não se arrepende, né, Dani? Não, hoje não me arrependo mais. Não, porque é uma coisa que eu gosto, faço com paixão. Gosto de ver os meus alunos evoluindo, gosto de ver vocês sofrendo, passando dor, né? Porque eu sei que o resultado vem. Você sofre um pouquinho, mas o resultado vem. É gratificante isso. Do mesmo jeito que é difícil para quem vai começar a praticar uma atividade física, um esporte, seja ele qual for, cada pessoa tem uma deficiência e tem uma dificuldade maior. No caso, vocês veem o Marcos agora aqui, fortão, ele disse que ele tinha problema de peso, eu nunca imagino ele com um corpo diferente. Então assim, mas você também tem dificuldade, e a sua você me contou que a parte mais difícil é a dieta. É, a parte da dieta é a parte mais complicada, né? A gente passa vontade. Dieta, ou você come sem fome, ou você passa fome. Treinar se torna fácil perto disso. São muitas tentações na dieta. Gente, pra mim é difícil tudo, porque depois que eu tenho que praticar atividade física com esses dois aqui, é muito pesado. E a Dani, você é apaixonada por chocolate, né? Nossa, o Marcos sabe bem o que eu passo. Quando eu falo pra ele, ah, eu posso fazer isso? Ele, ah, se você treinar certinho, você pode comer um pedacinho de chocolate. Mas eu sou uma chocólatra nata. E ficar sem o meu bendito do meu chocolate não é fácil. Tá vendo, gente? Não é fácil pra ninguém. Mas se você tem um objetivo, você tem que focar nele e tentar fazer sempre o melhor. Mesmo que você tenha um deslize um dia ou outro, você tem que voltar e continuar. O que não pode é parar. Então aqui eu tenho um chocólatra e eu ia comer, falei assim, vou começar a trazer chocolates pra eles, ver se eles pegam mais leve no meu treino. Só que eu descobri que aqui não adianta, aqui é goiabada. É, eu sou muito fã da goiabada, é o doce que eu amo. Mas na verdade a preferência é comida salgada, eu não tenho controle. Tá vendo, gente? Mas tem que ter foco. E assim, eu vou mostrar pra vocês agora um pouquinho do treino, vocês vão acompanhar. E conforme a gente vai treinando, a gente vai bater um papo lá, se eu conseguir ter fôlego pra falar com vocês. E hoje o treino que nós vamos mostrar, qual que é, Marcos? Hoje será o treino de dorsais e bíceps, que vai ser executado. Que acho que logo a gente começa. Vamos começar, né? Porque o último eu fiquei uma semana que eu não conseguia nem me mexer. É complicado, o comecinho assim, mudança de treino, adaptação nova é complicado. Mas aí, como eu falei pra você, vai piorar. Viu como eles são gente boa, gente? Fica tranquila que piora. Bora lá? Vamos girar lá dentro da academia agora, lá na área da musculação e começar esse treino. Ó, já tô tremendo, bora. Eu me cuido, e você? Gente, eu já fiz um breve aquecimento e agora vocês vão me ver fazendo barra fixa aos 44 anos de idade. Eu nunca fiz isso e ele vai me ajudar, mas assim, é pedreira. Eu não imaginei que fosse tão difícil não. Bora lá, vamos ver o sofrimento.
Vai ser fácil falar com vocês agora não, porque tô sem ar e tô com o braço tremendo, mais que vara verde. Mas assim, a mulherada tem muito medo de treinar superior, que acha que vai ficar enorme, vai ficar musculosa, vai ficar com aquele ar masculino. E aí, é tão fácil assim? Olha, na verdade não é fácil, não precisa ter medo. Tem que ter muito esforço e o ganho é com o tempo e com uma certa dificuldade ainda, pelo fato do medo. Tá vendo, gente? Então vocês podem treinar, porque não adianta nada vocês ficarem com o pernão bundão e ficar com aquela gordura assim onde vai o sutiã atrás, que é uma coisa que eu detesto. E eu tenho muita dificuldade em perder gordura das costas. Não é fácil, né, Dani? Não é fácil. As costas é um músculo grande, né? Tem que ser bem trabalhado de acordo com os exercícios que, né? Os exercícios que você está fazendo é para o seu corpo. É algumas mudanças que a gente faz de acordo com no tempo de treino, que é para você. Cada um tem o seu próprio treino. Não adianta pegar treino de internet e falar, ah, eu vou fazer porque aquela pessoa está com essas costas bonitas. Não. Cada um tem o treino para você. E a gente olha para o corpo da pessoa e adapta o treino. Então não tem como a pessoa ficar musculosa, ficar gigante por causa disso. Não vai ficar. Não vai, gente. Vocês não têm noção tanto de ovo, batata doce que eu tô comendo, de frango, olha. E é difícil pra caramba pra você ganhar massa magra. Então, bora. Não aguenta desculpa, não. Vem treinar. Eu vou deixar o contato também do Marcos e da Dani aqui na tela, pra vocês poderem bater um papinho com eles e agendarem uma avaliação. Agora deixa eu voltar pro treino, que eles já estão aqui, ó, de cara feia pra mim. Bora lá, vamos treinar. Antes de mais nada, eu tenho uma reclamação para fazer. Eu tô aqui me matando, os dois estão acabando comigo. Eu dou uma brecha para falar assim, vamos filmar um pouquinho. Quem vem e senta para descansar é ele, eu vou te matar, Marcos. É, o trabalho é pesado. Eu tenho que descansar, você não. Faz parte da técnica de treino. O descanso influencia. Tá vendo, né? O descanso dele. E assim, foi montada uma estratégia de treino do qual eu treino a semana toda com o Marcos e com a Dani. E o bacana é que um dia o treino de ombro cai com ele, outro dia, outra semana, cai com a Dani. Como que foi essa estratégia? Como que é esses treinos que não se repetem durante a semana e também não se repetem na próxima semana as ordens? O treino é montado de uma maneira rotativa, cobrindo as deficiências. Toda semana uma deficiência vai ser coberta. De uma maneira ou outra, todo o grupo muscular, todo o corpo será trabalhado de uma maneira igual durante a semana, no decorrer do período de programação do treino, que será de 12 semanas. E assim, não tem trégua, porque os dois montaram o treino juntos. Os dois vêm com o treino certinho, então assim, não adianta se é com ele, se é com ela. Essa daqui, antes eu achava que carrasco era só ele. Carrasco 2, gente, vocês não têm noção o que a Dani tá fazendo comigo também, né, Dani? Ah, só um pouquinho, tem que manter o mesmo nível, né? Tô aprendendo a ser carrasco com ele, então, assim, ele é um bom professor, viu? Então, assim, manter a mesma sequência, não porque eu treino com ele é mais pesado, comigo vai ser mais leve. Ao contrário, se eu ver que você tá evoluindo melhor nos treinos, eu vou querer mais de você, eu vou puxar mais,
para ser um treino mais intenso. Tá vendo o que que é? Você tem um casal personal? Porque um fala tudinho pro outro, um fala onde você tá pegando, onde você não tá pegando. Chega na outra semana, só neguinho aumentando peso aqui, viu? Bora lá que vocês vão ver mais um pouquinho agora. Coincidência, gente. Eu me cuido, nova geração. Cheguei aqui pra gravação, ó, quem tá se matando aqui também é a Tainá. O Luan tá passando o treino pra ela. Então vocês podem ver que não é mentira. É treino todos os dias, é foco, se vocês querem resultado. E logo, logo nós vamos gravar um outro programa mostrando as fotos do antes e depois. Tanto as fotos da Tainá como as minhas fotos, mas então vamos pegar pesado que não, para não passar vergonha nessas fotos, né? Bora lá, vamos treinar. Gente, mais uma pauta para tirar uma dúvida agora aqui. Há quantos anos você treina, Max? Há mais de 15 anos, mas teve uma parada, muitas paradas nesse decorrer, esses anos todos. Regrado, fazendo dieta, bem menos tempo. Mas que pratica musculação há 15 anos. E você, Dani, há quanto tempo? O meu vai completar 6 anos já. Comecei bem novo, mas entre indas e vindas também. Agora, certinho vai fazer bem menos também. É que depois da faculdade que eu peguei mais firme, então vai fazer um ano e pouquinho. Eu peguei bem firme. Bem firme, né? Agora, sabe o que eu quero com tudo isso, gente? Vira um pouquinho aqui, Dani. Ó, eu quero ficar até o final do ano com um popozão desse aqui, ó. Quero a bunda da Dani e quero a definição do Marcos aqui, ó. Vou focar porque eu vou em cima dos dois. Eu quero os dois junto comigo. Bora, vamos treinar. Thank you.
E agora nós vamos partir para o treino de bíceps, é isso, Dani? Isso, após o treino de costas, agora a dorsal, a gente vai ir para os bíceps agora. Trabalhar um pouquinho mais de ênfase, um pouquinho mais de repetição e de carga. Vamos ver se eu consigo, né? Porque acabou o gás, acabou tudo já, gente. Tremedeira tá geral, mas vamos lá, vou tentar. Quando eu falo que eles são carrascos, gente, vocês estão vendo que eu não tô mentindo. Olha a carinha de felicidade dela, vocês estão percebendo? Olha o veneninho escorrendo do lado da boca, assim. E eu, ó, aproveitei aqui para escorar o braço, porque senão ia ser uma tremedeira total esse microfone. Meus braços não respondem mais. E uma coisa que eu tô louca para ver nesse vídeo, gente, eu acho que é a minha coleção de careta, porque eu nunca vi como eu faço careta para treinar. Eu tô doidinha pra ver esse programa também. Bora que tá acabando. Vamos, Dani? Bora, tá acabando. Vambora. Acabando comigo, gente. Não é o treino, acabando comigo. Gente, agora é o final do treino. É lógico que eles querem se vingar de mim de qualquer jeito, que eles não querem falar no microfone, mas agora, no final do treino, o Marcos já tá... Ó, ele vai ser contratado. Ele e a Dani vai fazer parte do programa Eu Me Cuido e Você agora. Agora o microfone é com ele e eu vou tentar fazer essa série final, que eu tenho certeza que eles vão me ferrar nela, mas vamos lá. Vai. Cotovelo do lado. Um. Pode acelerar. Três. Segura. Vai. Dois. Segura. Vai. Sete. Oito. Nove. Segurou. Segura, embaixo. Vai. 10. 11. Sem jogar o tronco. 12, vai. Vamos, vamos. Ajuda ela. Um pouquinho mais pra trás. Vai. 1. 16.
17, 18, vai, 19, 20, 21, vai, 22, 23, 24, vai, 25, 26, 27, vai, a última, 28, 29, 30, deu. Não dá, gente. Olha isso. Não tem condições. Chegamos ao final de mais um treino. É final de treino. É final da pessoa. Isso porque essa gravação está sendo feita numa sexta-feira. Eu vou trabalhar pra caramba hoje à noite ainda. Tem entrevista. Eu não sei como que eu vou me segurar o microfone. Aqui eu tô apoiando na perna, gente. A parar de tremer um pouquinho. Mas assim, isso aqui foi só o começo, porque a Dani, eu vou tentar, juro que eu vou tentar. A Dani e o Marcos vão apresentar vários treinos, nós vamos gravar vários treinos para vocês. E o Marcos está me desafiando, já que ele e a Dani, eles estão a fim de filmar um treino de perna. Se eu não estou conseguindo falar com vocês no de braço, de perna, Marcos. Eu espero que consiga falar, porque terminar o treino você vai. Meu, você tá vendo a cara, né? Eu falo que ele é bonzinho, gente boa. Ele e a Dani, mas eles não deixam você ficar sem fazer uma repetição, não é isso, Dani? Não pode. Se tá 12 repetições no cronograma, vão fazer as 12 repetições. Por bem ou por mal, vão ser feitas. Só um recadinho pra vocês. Vocês querem resultado pra valer? Vem pra cá, vem conhecer a Academia Forma e Força. Entre em contato com o Marcos, com a Dani. WhatsApp deles estão aqui na tela. Façam uma avaliação e vem treinar com eles. Depois eu desafio qualquer um de vocês a achar que eu estou fazendo corpo mole. Eu desafio, gente. Vem se cuidar. Sabe por quê? Eu me cuido. E você, até o próximo programa. Vem girar com o Marcos. E com a Dani. Tamo junto. É isso aí. Bora lá. Da minha.